Conta para só o pessoal entender o que aconteceu com o Guilherme. Em fevereiro, eu já estava levando ele 2 meses no médico e nada descobri que ele estava com a tosse. Aí minha sobrinha caiu. Aí eu fui levar ela no pronto-socorro. Aí eu falei, ah, já estou aqui, vou passar ele. Quando entrou, o médico falou, nossa, que menino pálido. Aí pediu um hemograma. Deu meia hora, veio o baque. Aí de lá para cá, ficamos na luta, internada, laboratório, sangrando. Aí quando ele estava no D. Leucemia. É, Leucemia. no D36, a leucemia dele estava voltando. A leucemia dele era tão forte que ele estava 89% tomado. 98, né? 98%. Aí o médico falou que ele ia ter que entrar na fila do transplante, que era a segunda chance de vida dele, porque se voltasse, ele não teria outra chance. Não teria outra chance. Não, de tratamento não. Você sabe como funciona isso, né? Eu não me lembro precisamente os números. Você lembra, Ademício, de quantos que pode ser compatível? Um em 1 milhão, uma coisa assim? É gigantesca. A probabilidade é muito pequena de encontrar alguém compatível, né? E aí, o Ademício, que é obreiro da igreja, ele se tornou, se cadastrou como doador. E aí, o que aconteceu? Pode segurar. Bom dia a todos. Eu chamo Aldemício. Eu sempre, assim, sou doador de sangue. Sempre meu sempre perguntava, Aldemício, vamos fazer o teste? Hoje não. Hoje não. Aí que foi ótimo o trabalho da igreja, aquele dia na represa. E eu falei para minha esposa, amor, hoje eu vou lá fazer o teste da medula. Quem sabe eu posso ser compatível. É tão difícil, quem sabe? Então vai, amor. Peguei e fui. Aí eu fiz Coleta. a coleta. Quando foi 2019, apareceu a primeira pessoa. Aí me chamaram, foda-se, se foi compatível. Daqui 60 dias você vai voltar para tirar a medula. E nesse tempo, não sei se era o menino faleceu. Aí tudo bem. Aí eu falei, Deus, Chega pertinho. coloca outra pessoa no meu caminho. Quando foi 2 meses, Rondon de Rio de Janeiro ligou para mim e falou, Demis, você foi compatível com o menino, 100%. Você quer ajudar ele? Falei que sim. Aí eu fui para o Rio, fiz todos os exames. Dia 24 de abril, eu voltei para fazer tirar a medula, que tinha dado 100%. E que eu tinha falado para Silva, que não fosse a igreja, o teu filho não estava curado, porque eu não ia fazer. Eu não ia fazer mesmo, eu não ia fazer. E eu peguei e fiz hoje, eu considero ele o segundo pai meu irmão. E eu não posso ter filho, sabe? Eu não posso ter filho, mas eu considero ele um amor muito grande, hoje. Entendeu ou não? Ele não pode ter filho, mas ele ganhou um filho. Esse gesto de amor, esse gesto que não mediu sacrifício e esforço, ele falou comigo, ele mandou mensagem. Eu falei: vai, Ademício. Viajou, foi para o Rio de Janeiro, né? Todo um sacrifício envolvido. E está aqui hoje. Essa família só veio para este propósito. São Bernardo. Só vieram para este propósito. Só para agradecer e glorificar o nome do Senhor. É isso. Quero que vocês falem. Quando ele estava internado, por inúmeras vezes os médicos desenganou, falou que ele não ia viver, que se sobrevivesse ia ficar vegetando numa cama, mas a nossa fé em Deus foi maior. Todo momento a gente acreditou, sempre
deixou claro para os médicos que quem mandava era Deus lá em cima, que se fosse do querer dele... Estava morto. Estava morto. Se fosse pelas condições. Sim. E ainda Deus além do mais, Deus prepara um homem de Deus. Um homem de Deus. Um homem de Deus para fazer essa doação. E a minha esposa sonhou com a Delmis. Quando ela, o hospital ligou, passou o número dele para a gente conhecer. Quando minha esposa viu ele na chamada de vídeo, começou a chorar, falou assim, é a pessoa do meu sonho que eu vi. Glória a Deus. Quer falar? Não, só tenho que agradecer. Só fiquei com medo dele deixar desistir. Foi um momento difícil. Eu fingi que eu não conheço ele, estava para mim não chorar. Só gratidão. Ganhou um filho. Maravilhoso. Só agradeço ele e a Renata por ter emprestado ele. Ganharam um filho, ó. Vou dar para eles. Né, Gui? E a vocês também pela campanha que fizeram. E quem convive nesses hospitais sabe o sofrimento que é você ver as crianças de outros estados, outros países que vêm fazer o tratamento, não tem nada. É, às vezes a gente ia lá, levava um marmitex para comer no hospital, a gente via as crianças passando fome, a gente, como aqui de São Paulo, vai, dava para as famílias. É, quem puder ajudar, a gente pede que... Faça. Faça. É a última campanha que nós fizemos aqui, o Hemocentro veio para a igreja, não sei se vocês lembram. Nós fizemos, graças a Deus, naquele dia foi, só naquele dia fomos mais de 230 doadores, só naquele dia, aqui na igreja. E aí, o resultado disso? É raro. E é raro encontrar 100% compatível, 10 em 10. Só tenho que agradecer, compatível em tudo. Em tudo? 10 em 10, 100%. Que é... 2 anos e 3 meses. Ele está com 98% dele. Glória a Deus. Fala, Demício. O bispo foi bacana. Foi assim, né? A parte que ele precisava foi para ele. O que ficou para trás salvou mais criança ainda. A médica falou. Como eu sangue, não foi só para ele, foi para 8 pessoas. Foi que foi com oito, meu sangue. Oito pessoas? É. Que foi olha, bom, que foi bom para. Da parte da medula, tirou a parte da medula para ele, aí depois a outra parte foi para as outras crianças que precisavam. Que lindo, que lindo.